Mais uma música muito bonita, Som de Cristal. O tom original foi gravado em Mi menor. O ritmo, Guarânia, parecido com Boate Azul, mesmo ritmo do Boate Azul. Então gravando no tom original, que seria... Ou, se quiser gravar em terça, fica um pouquinho mais bonito. Vamos para o vídeo aula, primeiro o baixo. A primeira versão que eu fiz com notas, com uma nota só, né, sem ser em terça, né? Ou eu prefiro essa.